Olá, minha turminha linda do Infantil 2. E aí, vamos começar nossa aulinha de hoje? Quero começar nossa aulinha de hoje com uma oração. Então, vamos juntar as mãozinhas e conversar um pouquinho com o Papai do Céu. Pedir proteção para ele, pedir muita saúde para os nossos familiares. Vamos lá? Papai do Céu, muito obrigado pelo dia de hoje. Obrigado pelo papai, obrigado pela mamãe, obrigado pelos meus amiguinhos. Papai do céu, que eu seja uma criança sempre obediente. Abençoa minha família e nos protege, Senhor. Eu te peço e já te agradeço. Em nome de Jesus, amém. E agora, Tia Sol vai contar uma historinha bem legal, tá certo? É uma historinha que fala sobre o nosso conteúdo de hoje. Isso mesmo. Então, nós vamos começar nossa historinha e depois tia fala um pouquinho sobre o nosso conteúdo de hoje. Hoje, nossa aulinha de natureza e sociedade. Mas primeiro, vamos ver a historinha? Vamos lá? Vou aqui compartilhar a minha historinha com vocês, certo? Vamos ler a historinha, tá bom? Vamos começar? Nossa historinha tem o título De Hora em Hora. Quem escreveu essa história foi Ruth Rocha. Vamos começar. Vamos lá. Nossa historinha se inicia aí, tá certo? Olha só, aí só tem uma imagem. Uma criança saindo de casa para ir para a escola e mostrando um relógio aí na cena. Vamos continuar. Marcelo vivia perguntando. Marcelo era o nome daquela criança que estava saindo para ir para a escola. Mamãe, o que é banda passar? Banda passar? Sei não, menino. Onde foi que você viu isso? Falou a mãe. Esse Marcelo fazia muitas perguntas. Tem uma música que diz assim, para ver a banda passar. Não é banda passar, Marcelo. É banda passar, para ver a banda passar. Banda de música. E aí, Marcelo fica pensativo. No outro dia, lá vinha o Marcelo. Pai, sinal tem pelo? O pai de Marcelo não entendia. Que sinal, menino? Não estou entendendo nada. Sinal, pai, do pelo sinal da Santa Cruz. O pai de Marcelo suspirava e tentava explicar. Não, Marcelo, não é pelo, é pelo. Será que alguém conseguiu entender alguma coisa? Será que Marcelo conseguiu entender alguma coisa? Não sei se ele conseguiu, mas ele gostava muito de perguntar. Um dia, Marcelo perguntou: o que é Véazora, mãe? Véazora, Marcelo? Sei lá. A Gabriela, ainda agorinha disse que ia ver as horas. Não, Marcelo, não é ver as horas, é ver as horas. Ver que horas são do dia. Esse Marcelo misturava tudo. E como é que a gente faz isso? Bem, Marcelo, para isso a gente usa o relógio. E como é que a gente vê as horas no relógio? Dona Laura explicou. O tempo é todo divididinho. Cada pedaço bem pequeno do tempo se chama segundo. E o primeiro, como é que é? Não atrapalha, Marcelo, senão nunca acaba.
Um segundo é o tempo que você leva para tocar uma nota de piano, por exemplo, para estalar os dedos, para dar um passo, para piscar o olho. Agora, 60 segundos fazem 1 minuto. É o tempo que você leva para piscar os olhos 60 vezes. É o tempo que você leva para lavar as mãos. Já sei, disse Marcelo. É o tempo que leva para o sorvete acabar. Ele sempre acaba num minuto. Dona Laura suspirou e continuou, mostrando lá o relógio para Marcelo. Você já reparou que o relógio é todo riscadinho entre um número e outro? Pois 1 minuto é o tempo que o ponteiro grande do relógio leva para ir de um risquinho até o outro. Já entendi, Marcelo disse. Pode passar adiante. Dona Laura continuou. 60 minutos fazem 1 hora. É o tempo que você leva para fazer as lições. É o tempo que eu gasto para fazer um almoço. Já sei, gritou Marcelo. É o tempo que você gasta no telefone falando com a vovó. Papai sempre diz, sua mãe fica 1 hora nesse telefone. Dona Laura sorriu. É o tempo que o ponteiro grande leva para dar uma volta inteirinha no mostrador do relógio. E o ponteiro pequeno leva 1 hora para ir de um número ao número seguinte. A gente chama de dia as 24 horas que vão da meia-noite de um dia à meia-noite do outro dia. Eu sei, disse Marcelo. E também chama de dia as horas em que está claro, as horas em que a gente fica acordado. Quase todo mundo dorme de noite. Você, por exemplo, quando são 9 horas, você vai dormir. A noite vai passando e você vai dormindo. 9 horas, 10 horas, 11 horas, 12 horas ou meia-noite. Prim! Que é isso, Marcelo? Prim! É o despertador que toca às 7 horas. Não está certo? Está certo sim. Às 7 horas, prim, toca o despertador. Você levanta, vai se lavar, toma café, veste sua roupa, pega seus livros e eu saio correndo para a escola, que já estou atrasado. Então, Marcelo, ó, vai embora correndo para a escola, porque já está atrasado. E o tempo já está passando. Isso mesmo, o tempo é o nosso conteúdo de hoje. Então, como podemos contar o tempo? Como será que nós podemos contar o tempo? Vamos descobrir. Nós podemos contar o tempo com o relógio. O relógio mostra o quê? As horas, muito bem. Com o relógio, nós podemos contar as horas, certo? Também podemos contar o tempo com o calendário, com os dias da semana, não é? Quem sabe quais são os dias da semana? Diz aí para a tia, quais são os dias da semana? Será que alguém sabe qual é o primeiro dia da semana? Será que vocês sabem? O primeiro dia da semana, eu vou dizer para vocês, se vocês não sabem, tá? Primeiro dia da semana é o domingo. É isso mesmo, não é a segunda, não. Como muita gente pensava. Primeiro dia da semana é o domingo. Depois do domingo vem a segunda, a terça, a quarta, a quinta, a sexta e o sábado. Ou seja, o primeiro dia da semana é o domingo e o último dia da semana é o sábado. É, o sábado. E também, com o tempo, nós podemos ver várias situações que acontecem. Quando a tia faz assim, vamos contar o tempo com o relógio.
Então, a gente pode contar o tempo e pode dividir o tempo entre dia e noite, não é isso? Se está claro, é dia. Se está escuro, noite, né? Como já falou lá na historinha de Marcelo. Durante o dia, a gente faz várias coisas. A gente brinca, vai para a escola, assiste TV, faz alguma atividade, algum esporte, como natação, como jogar bola, faz várias coisas. E à noite fica reservado para o nosso corpinho descansar de tantas atividades que nós fazemos durante o dia. Então, à noite é o momento de descansar. Não é para ficar a noite inteira jogando no celular ou assistindo TV, não, tá certo? Isso atrapalha muito o sono e todas as pessoas precisam dormir para descansar a mente e descansar o corpo. E criança precisa dormir muito mais que um adulto, tá certo? Um adulto, ele dorme em média de 7 a 8 horas por dia, não é? Durante a noite. E a criança, ela tem que dormir pelo menos 10 horas durante a noite, tá certo? Então, a criança, ela tem que dormir cedo. Ela não pode ficar até 12, 1 hora da manhã, 2 horas da manhã, jogando no celular ou então assistindo TV, não. Isso é muito prejudicial para a criança, tá certo? Por quê? Porque no outro dia ela vai acordar cansada, ela vai acordar irritada, ela não vai ter ânimo para fazer as atividades durante o decorrer do dia, tá certo? Agora eu quero que vocês vão aí na janela. E aí, já foram na janelinha de vocês? Quero saber como é que está o tempo hoje. O tempo hoje está como? Quem sabe me dizer como é que está o tempo? Será que o tempo hoje está ensolarado? Está com muito sol, sem nenhuma nuvem no céu? Ou não? Será que está nublado, cheio de nuvens? Ou será que está chuvoso? Chovendo nesse momento. Bem, agora, aqui na minha casa, está nublado, tá? Tem várias nuvens e de vez em quando dá uma chuvinha bem fininha. Então, hoje, o dia aqui na minha casa, ele está nublado e está caindo uma chuvinha de vez em quando. Então, nublado com muitas nuvens no céu e assim, no decorrer do dia, caindo uma chuvinha. Não sei se vai continuar assim ao longo do dia, mas no momento está dessa forma, tá certo? E aí, vamos continuar explicando a atividade. Abrindo o livro agora, pega lá o livro de vocês, que eu vou abrir aqui o meu. Natureza e Sociedade, tá? E a página é 120, 182. 120 não, 182. Tá? Que já está aparecendo aí. Nosso conteúdo, como a tia já falou, é o tempo. Tia vai ler aqui para vocês um trava-língua sobre o tempo, tá certo? Vamos brincar de trava-língua? Ouça o que a professora vai ler. Em seguida, repita o trava-língua e divirta-se. O tempo é o nome do trava-língua. O tempo perguntou para o tempo, quanto tempo o tempo tem? O tempo respondeu para o tempo, que é o tempo, que tanto tempo, quanto tempo o tempo tem. Quem consegue repetir isso, hein? Será que alguém vai conseguir? Vou falar de novo e vocês vão tentar repetir depois que eu terminar. O tempo perguntou para o tempo quanto tempo o tempo tem. O tempo respondeu para o tempo que o tempo tem tanto tempo quanto tempo o tempo tem. Vejam se vocês conseguem aí repetir isso. Eu acho que eu não consigo, não. Nossa, eu acho que só lendo mesmo, porque é muito tempo, é realmente um trava-língua. Então, vamos lá, começar a nossa atividade. Pegar aí lápis, pegar aí borracha, pegar aí lápis de cor, que geralmente nas atividades de natureza e sociedade, nós usamos muito lápis de cor, tá certo? Então, já deixa tudo separado aí. Você já observou como está o tempo hoje? Já, não foi? Que tia já solicitou que vocês fossem até a janelinha de vocês ou até o quintal e observassem como está o tempo hoje. Então, vamos lá. Observe as cenas e pinte como o tempo está
hoje. Aí tem primeiro quadrinho, que é esse aqui. Deixa a tia pegar o lápis, porque aí tia gosta que a tia vai apontando, certo? Nesse aqui, ó. Ensolarado. Então, essa paisagem aqui está ensolarada, quer dizer, o sol está aparecendo, tá? Nessa aqui está nublado. Vocês estão vendo que o sol está aqui, só que ele está escondido, ó, cheio de nuvens, tá? Está aparecendo no meio das nuvens. Aqui está chuvoso, está chovendo. E aqui não está chovendo, mas está fazendo muito frio. E aí? Qual tempo está parecido com o de vocês hoje, tá, pessoal? Hoje. Como eu já falei, daqui da minha casa está nublado, tá? Com umas chuvinhas assim, de vez em quando, uma chuvinha bem fininha, tá? Mas está nublado, o sol agora, ó, tá aparecendo. Acabei de ver que o sol agora está aparecendo, mas continua nublado. Então, vocês vão fazer o quê? Vocês vão observar as cenas e pintar. Por isso que a tia falou que é importante que vocês deixem sempre o lápis de cor aí separado, tá? Então, vocês pintam aí a cena de como está o tempo hoje, tá certo? Vamos continuar. De acordo com o tempo, né? De acordo com o tempo que está fazendo, se está ensolarado, se está chuvoso, se está nublado, a gente vai mudando o nosso vestimento, tá? Porque se estiver chovendo, será que eu vou sair? Se estiver fazendo frio, chovendo muito, fazendo frio, eu vou sair, eu vou para a escola, ou eu vou ao médico, ou eu vou para qualquer lugar. Do mesmo jeito que eu vou sair num dia que tiver aquele sol bem forte, com as mesmas roupas, não é? Se tiver chovendo, eu vou colocar um casaquinho, eu vou colocar uma meia, eu vou me agasalhar melhor para não sentir frio durante o dia. Se tiver ensolarado, eu posso colocar um short, eu posso colocar uma camiseta, umas roupas mais leves para não fazer tanto calor, não é? Se tiver fazendo aquele sol, eu vou sair de casaco? Não, não é? Eu não posso sair de casaco, senão vai ficar com mais calor ainda. Vamos ficar com mais calor. E você sabia que o calor, com muito calor, a gente pode até passar mal. Então, imagine a pessoa sair do mesmo jeito quando está fazendo sol, com a mesma roupinha, e quando está chovendo. Assim, toda coberta, com casaco, com meia, com tudo, com capuzinho assim na cabeça, num sol quente. Aí a pessoa realmente vai passar mal, não vai? Com certeza. Então, o tempo muda a todo momento. Tanto faz estar chovendo, como está fazendo sol, né? Agora, aqui na minha casa mesmo, estava chovendo, agora a chuva já passou. Tá lá, o sol está aparecendo, mas ainda no meio de muitas nuvens. Então, o tempo já mudou, né? Ou está mudando. Não sei como vai ser ao longo do dia. Uma hora está quente e outra hora muito frio. Por isso, é importante usar roupas adequadas para cada momento. Relacione as roupas de acordo com o tempo. Então, ó, deixa eu mostrar para vocês aqui. Esse N aqui está indicando que o tempo está nublado, certo? Esse é ensolarado, muito sol. Esse C, chuvoso. Então, a gente vai colocar N, E ou C, de acordo aqui, ó, com as vestimentas, tá? Com a roupinha adequada para cada momento. Então, se essa sandália aqui, uma sandalinha havaiana, a gente pode usar quando? Quando está nublado, quando está ensolarado ou quando está chuvoso. O que é que vocês acham? Isso mesmo, quem respondeu, quando está ensolarado. Quando está ensolarado, a gente coloca uma sandalinha, vai na padaria, vai à praia, tá certo? Vai ao mercadinho próximo de casa, tá bom? Então, nós colocamos uma chinelinha, uma sandalinha, tá certo? Então, aqui na sandalinha, vocês vão colocar a letrinha E. Coloquem aí no de vocês. E a Sol também vai colocar no dela aqui. Letrinha E. Porque está ensolarado. Aqui a calça jeans. Calça jeans, ela vai agasalhar, né? Mas mesmo assim, nós podemos usar calça jeans
tanto quando está chovendo, quando está nublado, quando está ensolarado, né? Porque tem muitas pessoas que vão trabalhar de calça jeans, ou então quando está chuvoso. Então, qualquer resposta que você colocar aí, Tia Sol vai aceitar. Se você colocar a letrinha N, Tia Sol aceita. Se você colocar a letrinha E, Tia Sol aceita. E se você colocar a letrinha C, Tia Sol aceita, tá? Porque dá para a gente usar calça jeans em qualquer momento desse, tá bom? Por exemplo, hoje está nublado aqui na minha casa, como Tia Sol já falou. Mas se eu fosse trabalhar, se eu fosse para a escola, eu não ia de bermuda, né? Eu tinha que ir de calça. Então, eu ia pegar minha calça jeans e ia colocar. Ou então, outra calça, tá certo? Então, posso usar em qualquer momento. Então, eu vou colocar aqui, ó, no meu, vou colocar aqui nublado, tá? Nublado. Coloca a letrinha N. Uma camiseta, uma camisetinha, que pode ser essa aqui que está aparecendo com manga, ou pode ser aquela camiseta regata sem manga. Quando é que eu vou usar isso? Em que momento eu posso usar? Eu posso usar quando está nublado, eu posso usar quando está ensolarado ou quando está chuvoso, tá certo? Então, essa camiseta aí eu posso usar em 2 momentos, tá? Eu posso usar quando está nublado e eu posso usar também quando está ensolarado. Se tiver chuvoso, eu também vou poder usar, mas eu vou poder usar ela com um casaco por cima, tá certo? Então, eu vou colocar aqui, ó, ensolarado, tá? Ensolarado. Pronto. E o biquíni? O biquíni eu vou usar quando eu for à praia, não é isso? Eu não vou sair na rua de biquíni, nem vocês vão sair na rua de biquíni. Então, nós vamos usar o biquíni quando formos à praia, certo? E aí, nós só vamos à praia quando? Nós vamos à praia quando está chovendo, pessoal. Não, não é? Quando está nublado, quando o sol está repleto de nuvens, e de vez em quando dá aquelas chuvinhas, também não, né? Então, nós só vamos usar o biquíni quando estiver ensolarado, tá? Quando estiver ensolarado e a gente for à praia, a gente usa esse biquíni aí. E agora aqui, ó, temos uma capa de chuva. Capa de chuva, nós vamos usar quando? Isso mesmo, não é? Quando estiver chovendo. A gente não vai sair na rua com uma capa de chuva se estiver fazendo sol. Então, coloca aqui a letrinha C, que é o chuvoso. E as meias? As meias nós podemos usar também em qualquer momento desse, tá? Mas, porque assim, se a gente for para a escola, a gente vai ter que usar a meia porque vai ter que usar o tênis, não é isso? Mas vamos colocar no chuvoso, porque no tempo chuvoso a gente precisa aquecer o nosso pezinho, tá? Porque às vezes o pezinho da gente fica bem frio, bem frio, bem frio, e aí a gente fica com mais frio ainda, o nosso corpo fica com mais frio. Então, quando a gente usa a meia no tempinho chuvoso, ele aquece o nosso pezinho. Então, coloca aí, ó, o C, mas também a gente pode usar quando está ensolarado, porque a gente vai para a escola, a gente vai para um parque, a gente vai para o médico, então a gente usa a meia, tá? E também nublado. E aqui nós temos um casaco. O casaco, quando é que a gente pode usar o casaco? Esse casaco aí. Muito bem. Nós podemos usar, na verdade, em 2 momentos, tá? Quando está nublado, porque, na verdade, quando está nublado, tem alguns momentos que faz frio, não é? Que faz um pouco mais de frio. E nós podemos usar também quando está chovendo, tá certo? Então, vamos colocar aqui a letrinha C. Mas se vocês quiserem colocar a letrinha N, também não tem problema, tá? A tia vai aceitar a resposta. Porque tem momentos que o tempo está nublado e que também faz muito friozinho, tá certo? Então, vamos lá agora para o tênis. O tênis também dá para usar nos 3 momentos, tá? Particularmente, eu não gosto de usar tênis quando está no período chuvoso. Por quê? Porque molha o tênis, tá? E fica o sapato, a meia fica toda molhada. Então, não gosto de usar o tênis quando está chovendo. Eu gosto mais quando está nublado ou ensolarado, tá? Mas tem lugares que a gente vai e quando está chovendo e tem que usar esse tênis. Por exemplo, quando está chovendo, que eu vou para a escola ou que eu vou para qualquer outro lugar que eu preciso usar tênis,
Então, eu faço o quê? Eu vou com uma percatinha ou com uma sandalinha, e quando chega na escola, eu enxugo meu pezinho, lavo, enxugo meu pezinho e calço a meia e o tênis, para não ficar com a meia e com o tênis molhado o resto da manhã, tá certo? Então, o ideal é isso aí, é fazer isso. Para não ficar com o pé molhado, porque se ficar com o pé molhado, vai dar muito mais frio do que já está frio, porque quando chove, né, gente, fica fazendo frio. Então, a gente precisa manter o nosso pezinho, assim como o nosso corpinho, aquecido. Então, eu faço isso. Não gosto muito de usar tênis quando está chovendo, tá? Então, eu vou colocar aqui, ó, o que eu mais gosto, tá? De usar tênis é quando está fazendo sol. Quando eu vou trabalhar, que está fazendo sol, eu gosto de usar tênis. Quando está nublado, que eu vou para a escola, que eu vou trabalhar, eu gosto de usar tênis. Até quando eu vou sair assim para ir ao shopping, eu gosto de usar tênis. Quando eu vou ao médico, eu gosto também de usar tênis. Tênis é um calçado muito versátil, tá? Dá para ir para todo canto com ele. Então, como a gente já colocou aqui, ó, na sandália é de ensolarado, então eu vou colocar aqui no tênis N de nublado, tá? Mas você também pode colocar, gente, o E, se você quiser, ou o C, tá? Também se você quiser, porque a gente usa o tênis em todos esses momentos, tá? Em todos esses momentos. Às vezes a gente sai de casa e não está chovendo, né? Aí, de repente, quando a gente vai para o ponto do ônibus, ou quando a gente vai para a escola, aí toma chuva, passa o resto do dia todinho chovendo. E a gente está de quê? De tênis. Então, tem que continuar com tênis. Infelizmente, com o tênis molhado e com o pezinho molhado. Mas aí a gente tem que continuar. Então, o tênis é muito versátil, a gente pode usar em qualquer momento. Que atividade podemos fazer quando o tempo está quente? Então, vocês vão fazer o quê aqui? Vocês vão desenhar. Isso mesmo, quando está quente. O que é que vocês gostam de fazer? Dá para fazer várias atividades, não dá? Vou dizer algumas, aí vocês desenham o que vocês quiserem, ou a que vocês fazem, tá? Dá para tomar banho de mangueira, não dá? Dá para tomar banho de piscina, dá para ir à praia, dá para ir ao parque, dá para andar de bicicleta, dá para jogar bola, dá para fazer um monte de coisa, tá? Então, escolhe uma dessas aí, que Tia Sol falou, ou então faz realmente, desenha realmente o que você faz, tá certo? Vamos continuar. Nossa atividade de hoje é até a página 187. Vamos para a página 184 agora. Circule as plaquinhas que indicam o tempo em cada ilustração. Então, vamos lá. Esse tempo aqui, ele está quente ou ele está frio? E aí? Está chovendo, né, pessoal? Então, ele está quente ou frio? Circula aí a plaquinha que indica o tempo como está agora. Então, o tempo está frio. Circula aí essa plaquinha. Nessa atividade aqui, ó, nessa imagem aqui, o tempo está quente ou está frio? Como está o tempo? Isso mesmo, o tempo está quente. Circula aí a plaquinha do quente. Deixa eu abaixar mais um pouquinho aqui. Continuando. Nessa imagem aqui, como será que o tempo está? O tempo está quente ou o tempo está frio? Isso mesmo, quem respondeu que o tempo está quente. Então, circula a plaquinha do quente. Nessa atividade aqui, ela está em casa, está com casaco, está tomando aqui um chocolate quente. Vocês acham que o tempo está como? Vocês acham que o tempo está quente ou está frio? Isso mesmo, pelas roupas dela, dá para a gente entender que o tempo está frio. Muito bem. Agora, se ela tivesse aqui de biquíni, tomando refrigerante ou tomando suco, aí a gente já entendia que o tempo estava quente, não é? E aqui, nessa cena aqui? Olha, está nevando. E aí, o tempo está quente ou está frio? Vocês acham o quê? Muito bem, o tempo aqui ele está frio. Olha essa criança aí, ó. Como é que vocês acham que o tempo está
Aí, na casinha dessa criança, vejam que ela está de cachecol no pescoço, de casaco e de touca na cabeça. O tempo aí está quente ou está frio? Está frio, né, pessoal? Olha aí como ela está toda agasalhada. Vamos lá para a próxima página. Quando o tempo está frio, nos aquecemos com roupas quentinhas e consumimos alimentos como chá, sopa e chocolate quente. E no calor? Quais são os alimentos que nós consumimos no calor? Circule o que podemos tomar em dias quentes. E aí, em dias quentes, quando está muito quente, para a gente se refrescar, a gente toma o quê? A gente fica tomando muito café. Quando está muito quente, para se refrescar, a gente toma café? Não, não é porque café já é quente. Então, se a gente tomar café, a gente vai ficar com mais calor ainda. Não é que a gente não possa tomar, tá, pessoal? Porque o café pode tomar nos dias quentes, mas não muito café. A gente toma uma xicarazinha assim à noite, ou pela manhã, mas a gente vai passar o dia inteiro tomando café nesse tempo quente, não é? Porque senão a gente vai ficar com mais calor ainda. A gente toma água, tem que tomar muita água, seja em tempos quentes, ou então quando o tempo não estiver quente, tá certo? Quando estiver chovendo, tem que também tomar muita água. Não importa como o tempo está, se está quente ou se está frio. A quantidade de líquido tem que ser a mesma, tá bom? E aí, o suco. Nós podemos tomar suco quando os dias estão quentes? Sim, também. Suco também é bom quando o tempo está frio, viu? Mas quando ele está quente, ele refresca muito mais. E aí? Sorvete. Sorvete, sim. E aí, picolé? Picolé, sim, que delícia. E sopa? Sopa, devemos tomar sopinha, porque a sopinha, ela nos deixa, ó, fortes. Então, devemos tomar sopinha sim. Mas a sopa é um alimento muito quente. Então, quando tomarmos a sopa, vamos ficar com mais calor ainda. A sopa não vai nos refrescar. Então, aí nós não vamos marcar sopa, tá? E esse aqui, ó, é o chocolate quente. Também não vamos tomar, tá certo? O chocolate quente. Podemos até tomar, como o tia Sol falou, mas não vai ser o dia todo, tá? Porque ele não é um alimento que refresca no verão, tá certo? Vamos continuar? Observe através das janelas e complete... Eita, deixa eu te apagar aqui, que passou a borracha aqui. Vamos lá, continuando. Observe através das janelas e complete os espaços com as vogais, escrevendo o nome das condições do tempo. Como é que está esse tempo aqui? Esse tempo aí ele está chuvoso, não está? Então, vamos completar aqui, ó, os quadrinhos embaixo. Com as vogais que estão faltando, vamos lá. Chuvoso. Chu. Está faltando aqui a letrinha U. Muito bem. Escreve aí a letrinha U. Já temos o chu. Agora, vó. Já temos o V. Está faltando o que aqui? Muito bem. Está faltando o O. Escreve aí a letrinha O. Zó. Já temos o S. Está faltando o que aqui? Isso mesmo, a letrinha O novamente. E aí, nós completamos a palavrinha chuvoso. Vamos para a próxima imagem. O dia aqui, ó, nessa imagem, está nublado. Nublado. Vamos completar. Nu. Está faltando que letrinha aqui? Isso mesmo, está faltando a letrinha U. Nu. Blá. Está faltando a letrinha? Muito bem. A letrinha A. Dó. Está faltando a letrinha? Já temos o D. Está faltando a letrinha O. Isso mesmo. Já completamos aqui a palavrinha nublado. Vamos para essa imagem aqui. Vamos lá. Aqui, nessa janelinha, o tempo está ensolarado. Vamos completar. Em. Está faltando a letrinha? É, muito bem.
Letrinha E. Em, só, já temos o S. Está faltando a letrinha O. Muito bem. Agora vamos ao próximo pedacinho. Lá, já temos o L. Está faltando o quê? Qual é a vogal que está faltando aqui? Isso mesmo, está faltando a vogal A. Em, sol, lá, ra. Já temos o R, está faltando o quê? Isso mesmo, novamente está faltando a letrinha A. Em, sol, lá, ra, dó. Já temos o D, está faltando a letrinha O. E aí? Completamos essa atividade. Vamos para a próxima? Vamos lá. Existem também outros tipos de tempo. O tempo cronológico. E nós podemos dividi-lo em dias, meses e anos, que foi o que a tia Sol falou lá no começo. Ligue os pontinhos e descubra o instrumento que usamos para medir o tempo. Aí já tá fácil, né, pessoal? A gente vai começar daqui, tá? Vamos ligar aí os pontinhos, ó. Eu não sei se a tia Sol vai conseguir aqui fazer, porque aqui é com mouse. E é bem complicado cobrir assim em cima desses pontinhos. Mas eu tenho certeza que vocês vão conseguir, porque vocês estão com lápis, tá? E com lápis é bem mais fácil. O de tia tá saindo um pouquinho fora dos pontinhos, mas tá bom, tá indo. Pronto. E aí nós descobrimos o relógio, tá certo? Nós descobrimos a medida do tempo, relógio. Com o relógio nós podemos contar as horas, tá certo? Agora vamos preencher o calendário com as datas que faltam. Nós temos aí um calendário do mês de dezembro. O mês de dezembro está se aproximando, né, pessoal? Nós já estamos no mês de novembro, então mês que vem é o mês de dezembro, tá certo? Por quê? Nós dividimos o calendário em semanas, dias, semanas e meses. E com os meses nós formamos o ano, tá? Vou repetir novamente. Primeiro, dias. Com os dias, nós formamos a semana. Então, nós vamos ter, ó, 7 dias e vamos ter as semanas, tá? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta são as semanas, tá certo? São os dias da semana, na verdade. São os dias da semana. Então, dia da semana, segunda, terça, quarta, quinta e sexta, certo? Com os dias das semanas, que é segunda, terça, quarta, quinta e sexta, nós formamos o mês, tá? E um mês tem 30 dias. 30 ou 31. No caso de dezembro aí tem 31 dias. O único que é exceção nisso aí é o mês de fevereiro. O mês de fevereiro ele tem 28 ou 29 dias, tá? E com os meses que são janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro, que são 12, nós formamos o ano, tá certo? Então, um ano tem 12 meses. Agora, vamos completar esse calendário? Vamos lá? Começa na quinta, tá? Essa semana aqui. 1, quinta. 2, sexta. Depois do 2, quem vem? Qual é o número que vem depois do 2? Quem sabe me dizer? Isso mesmo, é o número 3. Então, escreve aqui, ó. Número 3, que vai cair no sábado. Já temos aqui 4, que vai cair no domingo. 5, que vai cair na segunda. Depois do 5, completa aí. Quem vem depois do 5? 6. Então, escreve aí o número 6. Depois do 6, quem é que vem? Isso mesmo, 7. Depois do 7, quem é que vem? Isso mesmo, 8. Depois do 8, quem é que vem? 9. Depois do 9, quem é que vem? 10. Não precisamos fazer porque já tem o 10 aí, tá? Depois do 10, quem é que vem? Isso mesmo, 11. Depois do 11, quem é que vem? 12.
Depois do 12, quem é que vem? Isso mesmo, 13. Depois do 13, quem é que vem? Já está aí, né? Nós não vamos mais fazer, que é o 14. Depois do 14, 15. Depois do 15, quem é que vem? Isso mesmo, 16. Depois do 16, quem é que vem? Já temos aqui, é o 17. E depois do 17, também já temos o 18. Depois do 18, quem é que vem? Isso mesmo, 19. Depois do 19, já está aqui, não é? É o 20. Depois do 20, 21. Depois do 21, 22. Depois do 22, 23. Já está aqui, não precisa mais fazer. Depois do 23, isso mesmo, 24. Depois do 24, nós já temos aqui o 25, tá? Depois do 25, 26. Depois do 26, já temos aqui 27. Depois do 27, 28. Depois do 28, 29. Depois do 29, 30. Completamos aí o nosso calendário do mês de dezembro, tá certo? Com os números que estavam faltando. Vamos agora à nossa última página dessa atividade. Observe as cenas e numere-as indicando como você usa o seu tempo. E aí, como é que você usa o seu tempo? Temos várias cenas aqui, ó. E aí, vamos começar? Vamos numerar, tá certo? Primeiro, vamos lá? A gente acorda, não é? E toma um cafezinho da manhã. Mas aí você vai numerar de acordo com o que você faz no dia, tá, pessoal? Nem vou numerar aqui o meu, porque pode haver discordância entre uma criança e outra. O que é que você faz primeiro? Então, não vou numerar. Se você toma café da manhã, você vai e coloca o número 1. Se antes de tomar café da manhã, você vai faz sua oração, então você vai colocar o número 1 na oração. Aí vai depender de cada criança, tá certo? Então, essa daí é uma resposta individual, pessoal, e Tia Sol não vai numerar, tá bom? Se fosse uma resposta coletiva, Tia Sol numerava, mas como é uma resposta muito pessoal, porque cada um faz uma coisa durante o dia, então Tia Sol não vai numerar, não, vai deixar por conta de vocês. Escreva no espaço abaixo a palavra dia, completando a frase e pinte a cena correspondente. Então, vamos escrever aqui, ó, a palavrinha dia. Ela já está aqui, certo? Mas eu gostaria que vocês tentassem escrever a palavrinha dia de forma cursiva. Vamos lá, escrever de forma cursiva. Letrinha D. Letrinha I. Pinguinho em cima do I. E letrinha A. Hoje o dia está... Como é que o dia está? O dia está chuvoso, o dia está ensolarado, ou o dia está nublado. E aí vocês vão pintar de acordo com o dia, como ele está hoje. Então, quem quiser novamente, dá uma olhadinha na janela novamente e vê como é que está o dia hoje, tá certo? Ou vai lá no quintal e dá uma olhadinha, tá certo? Mas pinta de acordo com o tempo, como ele está hoje, como é que o dia está hoje. Se ele está chuvoso, pinta esse primeiro quadrinho. Se está ensolarado, pinta esse aqui do meio. Se está nublado, pinta o último. Tá certo, meus amores? E a nossa aulinha de hoje termina por aqui, tá bom?
Amanhã nos encontraremos novamente com a nossa aulinha de linguagem, tá certo? Meu beijo, espero que vocês tenham gostado da nossa aulinha de hoje e tchau, até amanhã!